As suas máscaras. Lembramos a todos que aí estão nadando nesta série, três recordistas, cada um em suas categorias. Paulo Costa, né, recordista de 200 metros Júnior 1 na categoria Júnior 1. O Vinícius e o Saulo nas provas de 200 livre também, só que em piscina de 50 metros. Então, uma especialidade diferente, torna aí a prova muito mais disputada.